pessoa, para virar um meme ou para ganhar fama na internet ou fora dela, precisa ter um magnetismo. Assim, precisa ter alguma qualidade que vai atrair o olhar, que vai fazer uma pessoa querer olhar para ela de novo e manter esse olhar. E acho que o Rodrigo teve isso nessas duas encarnações artísticas, por assim dizer, e tem isso ainda. Quando a gente assiste os programas do Rodrigo, a gente sente esse magnetismo, né, que é a palavra-chave aqui. Esse magnetismo, essa identificação, porque ele realmente fala das coisas que a gente cresceu e ouviu falar e que a gente ainda gosta. E sem falar da conexão, principalmente a gente que cria conteúdo, de você fazer tudo assim, so, entre aspas, sozinho, sabe? Não é fácil você criar um conteúdo, você ter cenário, ir atrás de você sair na rua pra você gravar. E o Rodrigo, ele tem essa energia de fazer essas coisas que a gente sabe que são muito complicadas, são cansativas, e eu acho que deixa assim num lugar que a gente se sente muito mais conectado por saber que não é fácil fazer o que ele faz, mas ele está lá fazendo. Uma pessoa, amiga minha, que eu conheço há muito tempo, tô fazendo parte da história dele, 20 anos. Eu acho que eu fui uma das primeiras pessoas a dar entrevista para o Rodrigo. Ele é um menino merecedor, batalhador. E se Deus quiser, se continuar batalhando, correndo atrás, consegue chegar aonde ele sonha, onde ele pretende. O Rodrigo tem um magnetismo, tem uma coisa que deixa a gente hipnotizado, assim. E eu acho que isso não tem explicação. É dom. Eu acho que a pessoa nasce pra fazer isso, e o Rodrigo nasceu pra ser um artista, pra apresentar, pra falar com as pessoas, ser um comunicador. E é muito verdadeiro, assim. Então, não importa o assunto, como eu falei, às vezes a gente emenda um no outro, porque daí sugere outro, e a gente, tá no MyCloud, vai pra outro. Enfim, a gente fica consumindo o tempo inteiro porque a questão é com o Rodrigo, assim. E porque ele é muito, muito, muito verdadeiro. Com ele, com o que ele acredita, com quem ele é. E isso chega pra gente, isso transparece. É diferente, né? Ele vai em algum lugar, as pessoas já ficam olhando, já sorriem pra ele. Ele tem algo com ele que ajuda ele sempre. Eu conheço o Rodrigo há muito tempo e a gente sempre vai, a gente viaja junto, a gente vai no supermercado, vai pra praia, vai em vários lugares. E eu percebo uma coisa quando a gente tá andando junto nas nossas conversas, que as pessoas ficam meio que querendo fazer amizade com ele, né? Ele brinca, ele cativa as pessoas, ele olha pra pessoa, não importa se a pessoa é pobre, rica, se a pessoa é estudada, se a pessoa não tem estudo, pra ele não importa. Onde ele vai, ele é a mesma pessoa com todo mundo. Eu acho que isso que cativa, porque ele chega e trata todo mundo igual. Pra ele não tem diferença. Eu acho que na criação dele, eu acho engraçado isso. Porque veio natural, acho que ninguém ensinou isso pra ele. Ele já nasceu com isso, entendeu? Eu sinto muito no Rodrigo uma coisa que se perdeu muito com o tempo. Aquela coisa de ser de passar de um assunto sério pra uma coisa descontraída ao mesmo tempo. Elas conseguem falar a respeito de qualquer assunto. Exatamente. Né? Eu acho que o Rodrigo, ele consegue canalizar tudo isso que tem que essas apresentadoras têm e transformar no programa dela no YouTube, sabe? E eu acho que fazendo isso que ele faz, pelo menos pra gente que consome TV, que gosta de programas de TV, SBT, Globo, a gente que cresceu com isso, é muito difícil não criar uma identificação. Exatamente. Porque a gente gosta de falar sobre famosos no nosso canal, e lá no programa dele, ele fala a respeito do mundo dos famosos, mas ele também fala, meu, tem o meu closet, tem as minhas joias. E é uma coisa que as apresentadoras faziam antigamente. A gente não lembra, mas faziam. E como a gente assiste no YouTube, e ele faz o programa no YouTube, eu sinto que ele também tem uma liberdade pra ele falar sobre o que ele quiser. É que é difícil de explicar, mas porque um país inteiro parou para olhar para um book de fotos que ele fez na época que ele trabalhava ainda com o nome de Rodrigo Xuxa, e por que isso chamou tanta atenção? Assim, poderia não ter chamado, e é o tipo de coisa que é difícil de precisar, né? Não é uma equação clara, não dá para dizer exatamente o que aconteceu, mas aconteceu. Chegou o grande momento, agora vamos receber com muito hilarie uma pessoa famosa e querida do país inteiro. Claro que eu estou falando de Xuxa, ou melhor, Rodrigo Xuxa. Bom, sucesso na internet, na vida real, Rodrigo Xuxa se tornou, olha, uma celebridade do momento agora. A gente não tem a Xuxa, mas temos o Rodrigo Xuxa. É hoje no Clube do Champanhe. Não saia daí que a gente volta já já. Quem é a próxima celebridade do momento? E o nome mais quente é
Rodrigo Xuxa, gente, aqui com a gente no Rio de Janeiro. Vou falar boa noite também pro Rodrigo, que ele é cover da Xuxa, cover. Rodrigo Xuxa, tudo bem, Rodrigo? Rodrigo Xuxa, de Balneário Camboriú, para todo o Brasil. Olha quem daqui! O Rodrigo Xuxa! E dali a alguns anos acontece de novo quando ele vai pra internet, cria um programa de televisão dele e as pessoas redescobrem ou descobrem até pela primeira vez e passam a assistir, passam a falar sobre. Tem até gente que fica obcecada por falar sobre qualquer coisa que ele faça. Nossa sugestão qual é? O Rodrigo apresentador. Rodrigo Xuxa. Rodrigo Xuxa. Eu já entrevistei o Rodrigo Xuxa lá na Rede TV. Foi a estreia dele na TV. A web descobriu ele, né? Vamos conhecer hoje o mito, a lenda, Rodrigo apresentador. Sou muito fã. Eu também, gente. Eu preciso falar do Rodrigo apresentador, que é o sucesso nas redes sociais. Rodrigo Xuxa? Rodrigo Xuxa. Ai, eu vi um vídeo dele outro dia. Adorei esse rapaz. Eu falei da drenagem linfática porque olha a pele. Aí, faz. Ele se cuida. Ele, o figurino. Belo. O figurino. Tudo vi. Dele é cuidado. Impecável, né, Celina? Impecável. Olha. E como ele viaja, e as roupas. E, é um tipo de magnetismo, é um tipo de carisma que é difícil de definir. E se a gente soubesse definir, acho que a gente saberia replicar. E por isso que a gente não sabe replicar ainda. Então é uma coisa especial, é uma coisa orgânica que a pessoa tem ou não tem, assim, a famosa estrela, ou a pessoa nasce com isso ou não. Eu falava com ele, você tem que transferir esse Rodrigo para a câmera, porque ele era tudo aquilo que ele está mostrando hoje em dia, mas que na frente das câmeras, quando ele tinha um outro segmento de trabalho, ele não conseguia transmitir. Então, quando eu percebi que o Rodrigo estava já transmitindo quem ele era realmente, eu cheguei nele e falei, agora você está no caminho certo, amigo. E o Rodrigo é isso. O Rodrigo é essa pessoa que encanta, entendeu? Eu acredito que é por isso que ele vende as coisas que ele... E ele acredita no trabalho dele. Ele vai lá e faz. Ele não pede ajuda para ninguém. Se ele quer fazer uma coisa, ele vai lá e faz, ele não quer saber a opinião. Acho que isso é um dos principais fatores também. Sim, sim. Essa coisa de você criar sozinho o seu conteúdo, né? Que foi uma coisa que aconteceu muito com a gente desde o começo do nosso canal, lá em 2015, quando a gente se propôs a estar no YouTube. Sendo pessoas LGBTs, a gente sabe que, querendo ou não, são menos oportunidades, né? E eu acho que isso, o que a gente faz, é muito o que o Rodrigo faz também até hoje no canal dele, né? Assim, é você começar do zero, sendo uma pessoa LGBT, com muito esforço, criando o seu espaço ali. E a gente entende que seja pra 10 mil, pra 1 milhão, pra 50 mil, sempre vai ter um público pra qual a gente vai estar conversando e que vai gostar do que você tá falando, que vai pedir mais, que vai pedir mais opções de conteúdo. E eu acho que isso é uma forma de incentivo pra gente também, né? Acho que tem toda uma criação de persona e de personagem que é a única, no caso do Rodrigo. Por quê? Porque ele, mais de uma década atrás, né, aparece ali numa cidade pequena do sul do Brasil, de Santa Catarina, com uma estética que é muito contemporânea, que hoje em dia faz muito sentido, né? Que essa coisa de ser acima dos gêneros, não é que você não pertence a gênero nenhum, assim, mas você mistura elementos de vários gêneros, que é o que chamam de gender bender hoje em dia, no mundo inteiro, que é a pessoa que tem elementos de masculinidade com elementos de feminilidade, com elementos, o que causa uma novidade que pode ser interpretada como estranheza. Imagino que numa cidade pequena e mais conservadora do sul do país seja só visto como estranheza mesmo, mas isso acho que ajudou muito essas várias pontes que ele faz de grupos diferentes, do masculino com o feminino, de estéticas diferentes. E até esses elementos que por muito tempo tiveram ali na personagem artística dele da Xuxa, assim, criavam um personagem único e um personagem que conseguiu atravessar vários preconceitos e chegar em muita gente. E você já foi lá no programa da Xuxa? Já, duas vezes. Conversou com ela? Mais ou menos, consegui assim, um pouquinho. Conversou um pouquinho. É. Ficou muito emocionado? Quase morri. É por isso que eu não conseguia nem falar, que ela ficou com medo de ser até um ataque aí duro. É, chorei pra caramba. Abre um telão lá no fundo do cenário e sai a Xuxa de lá de dentro. E eu não respirava. Era difícil até de respirar naquele momento. Depois que eu conheci,
o Rodrigo, é, ficou muito mais fácil de olhar pra mim, sabe? De fazer o caminho de volta. Eu vendo o quanto ele se conhece, se aceita e é feliz com ele mesmo, sabe? E ter conhecido o Rodrigo me ajudou muito. E uma personalidade mesmo. Eu acho que se as pessoas fossem como o Rodrigo é, de se conhecer, de se amar, de se aceitar, de fazer o que acredita, o mundo ia ser um lugar melhor. Teríamos menos pessoas infelizes, menos pessoas falando mal das outras pessoas, enfim. É difícil de pensar como um Ney Mato Grosso fez sucesso nos anos 70 numa sociedade tão religiosa e tão conservadora, sendo aquele desbunde, assim, sendo um homem afeminado, pintado, rebolando. Às vezes acontecem uns fenômenos que são inexplicáveis. É como se uma coisa que é muito ofensiva para uma sociedade conservadora passasse e ninguém percebesse. Eu acho que o Rodrigo, dadas as devidas proporções, também é um caso desses, assim, em que uma estética e uma performance que é muito afrontosa para uma sociedade conservadora é aceita. E não dá para explicar de novo, é difícil de explicar por quê, mas eu boto muito na conta do carisma, eu boto muito na conta de as pessoas gostam, então elas não questionam muito, assim, elas baixam um pouco a guarda que elas teriam, no sentido de, ah, você é um homem usando roupa de mulher, ah, você é um homem dublando a Xuxa, elas vão baixando essas guardas e elas aceitam um artista ou uma artista que normalmente elas não aceitariam, assim, essa é minha hipótese, porque é difícil, né, quando você não tem um grande aparato cultural atrás de você, você não é contratado de uma rede de televisão, você não tá na novela toda noite, você não tá. É muito difícil você chegar nas pessoas. Ele conseguiu chegar nas pessoas, apesar de estar num ambiente difícil, né, de romper. Assim, é uma sociedade. A sociedade brasileira é muito conservadora, ainda mais numa cidade pequena, ainda mais numa cidade pequena do sul. E acho que ele conseguiu, com a ajuda da internet, claro, a internet tem muitos efeitos positivos, essa é uma delas. Assim, você é visto por um país e pelo mundo inteiro, você irriga, assim, você filma, você grava esse vídeo agora e alguém no Turcomenistão pode ver esse vídeo, alguém. Então tem possibilidade de você irrigar e chegar em muito mais gente. Acho que faz muito sentido a fama do Rodrigo ter nascido na internet, porque a internet é para artistas como ele que desafiam o que está estabelecido. E aí daqui a pouco já estavam pagando para ele fazer os shows, ele já estava recebendo um dinheiro, ele era uma criança. E uma criança já tinha um salário. E as pessoas ficam se perguntando: nossa, mas de onde que vem o dinheiro dele? Eu, como amigo dele, que acompanhei vários shows dele, eu sei de onde vinha o dinheiro dele. Porque as casas pagavam pra ele. E ele é desprendido com dinheiro também. Porque ele falava: amigo, vai, conta pra mim o dinheiro. E eu ia lá e contava o dinheiro pra ele. E ele não queria nem saber, ele não se preocupava com isso. Eu falava: mas amigo, deu tanto. Ele não. Ele falava assim: trata ali pra mim, resolve ali pra mim esse negócio do dinheiro. E eu ia lá, resolvia o negócio, conversava com a pessoa, contava o dinheiro e passava pra ele, ele pegava. A gente vê ele fazendo aqueles quadros muito parecidos com o que já tem na TV e tem um público que vai ali, que assiste, que consome, porque também cria uma identificação e as pessoas não veem isso na televisão hoje em dia, né? E vai além do programa, né? Eu acho que o Rodrigo conseguiu até uma coisa que não é todo apresentador que consegue, que é cativar as pessoas só por ser ele mesmo, por ter o estilo dele, por ter o jeito dele. É uma coisa que muita gente, muito apresentador tenta fazer isso na internet e não consegue, porque falam que a TV te amarra muito. E eu acho que a grande liberdade que a gente tem no YouTube é justamente a gente de nós sermos nós mesmos. E acho que o Rodrigo faz isso incrivelmente bem. E uma outra coisa que cativa mais ainda é ver que o Rodrigo, ele fala muito da vida dele antes também da internet. Desde pequeno, as coisas que ele fazia, os palcos, os shows que ele fazia, apresentava. Então ele mostra que não foi uma questão de ai, quero criar um YouTube pra fazer sucesso. Mas é uma coisa que ele sempre viveu, sempre quis fazer. E eu acho que todos nós, LGBTs, sempre temos uma pitadinha ali de coisas que a gente sonha em ser quando a gente vê alguém, uma inspiração e tal. Acho que a fama mudou muito nos últimos anos, junto com a internet, e ela evoluiu para um lugar um pouco esquisito que é. Hoje em dia, a pessoa famosa, ela não é só admirada e amada. Hoje em dia, uma pessoa pode ser amada e famosa ao mesmo tempo que ela é odiada. Você pega exemplo da pessoa mais famosa do Brasil, Anitta. Anitta imortalizou a frase: mas se é fã ou é hater, assim. Porque ela construiu a carreira dela inteira em ser assunto. E ser assunto pode ter o assunto positivo e pode ter o assunto negativo. O importante é que você seja o assunto. Eu acho que o Rodrigo também tem um reflexo muito grande dessa nova fama, que é essa nova fama da internet, que é
as pessoas vão falar sobre você. Então, ao mesmo tempo que você vai ter gente que te admira, que assiste o seu trabalho, que quer te apoiar, que quer saber mais de você, você vai ter gente que te segue, e às vezes te persegue, no caso dele, por um ódio descomedido e um ódio que, enfim, tem questões psicológicas profundas, eu não sou psicólogo para diagnosticar, mas que pode ter muito a ver com recalque, pode ter muito a ver com uma agressividade descontrolada. Às vezes o ódio acaba sendo até cimento social, assim, as pessoas se unem para falar mal de alguém, assim, eu já fiz até uma investigação fantástica sobre isso, assim, como o ódio move montanhas e comove as pessoas. Bem, a gente sabe que o Rodrigo, ele ultrapassou bolhas aí, né? Eu acho que muitas pessoas conhecem ele pelo trabalho e também muitas pessoas conhecem pelos memes. Memes esses que, inclusive, a gente já compartilhou, com o Rodrigo falando vários nomes de celebridades. Angélica, Sandy, Eliana, Paula Fernandes, Adriane Galisteu, Joelma, Mara Maravilha, Ivete Sangalo, Dercy Gonçalves. Ai, seria são memes que a gente cita até hoje no nosso canal, né? É que assim, eu e o Fi, particularmente, a gente é muito apaixonado por meme. Porque a gente sabe que as pessoas são muito invasivas. É, eu já vi diversos momentos ali o Rodrigo sendo alvo de chacotas que a gente percebe que não é uma intenção ali de uma pessoa que gosta. Ou a pessoa até gosta, mas ela não entende o quanto isso pode machucar a pessoa. Eu acho que as pessoas esquecem um pouco disso, sabe? Que às vezes você tá maltratando, você tá machucando alguém, a gente sabe que vai muito além o que as pessoas fazem hoje na internet, não só com o Rodrigo, mas também tem milhares de outras pessoas que também vivem de internet. A gente sabe que existem pessoas que são ameaçadas de morte, que apanham na rua, né, por conta dessa coisa discrepante, onde as pessoas não têm limite mesmo da situação. E elas também acho que não medem as palavras. E aí você vai ver, e é uma pessoa de dentro da nossa comunidade falando isso da gente, que às vezes não mediu as palavras, porque as pessoas não têm noção do quanto as palavras podem atingir as pessoas. E principalmente quando a gente já vive numa bolha, numa comunidade que é muito frágil, a gente já sofre o hate dos héteros, também sofremos da comunidade. Então a gente fica às vezes meio perdido e desacreditado. Poxa, eu tô aqui representando vocês, sabe? Eu tô mostrando aqui que eu sou gay, que eu sou lésbica, que eu sou travesti. E quando a gente fala que a gente tá ali representando as pessoas, não é nem com um tom de arrogância, porque também tá tudo bem a pessoa não se sentir representada pela gente. Claro, óbvio. Tá tudo bem, não tem como a gente. Nós sendo um casal gay, o Rodrigo sendo um gay afeminado, que se veste como quer, que usa maquiagem, não tem também como ele representar todas as pessoas da comunidade, sabe? Porque cada um tem uma vivência, cada corpo é um corpo. Mas eu acho que é isso, é respeito, é empatia. Não gosta? Vai ver um outro canal, tem outro tipo de conteúdo pra você consumir. Isso. Sabe? Eu acho que é muito sobre isso também. Eu acho que é muito sobre isso, sobre respeito. Se colocar no lugar do próximo, uma vez a gente viu aqui na internet que é aquilo. Talvez falar coisas que você pessoalmente você não falaria pra pessoa. Será que você falaria isso pra alguém na cara? Ou que você teria coragem de fazer esse ato, de fato, né? Você com... Olha que coisa pesada, que coisa bizarra. Pois é. Né? Mas eu acho que é complicado. Acho que a gente tá no caminho. É muito recente tudo isso, né? A gente vai entendendo como é que funcionam as coisas. E eu espero que um dia as pessoas parem um pouco e reflitam. Será que isso não tá sendo um pouco demais, sabe? No nosso caso, a gente às vezes até fala, pô, a gente zoa os outros, então a gente tem que aguentar. Mas aí você pensa no caso do Rodrigo, ele não faz mal pra ninguém. Então por quê? Você fica sem entender. No fim, não tem motivo exatamente. As pessoas só querem despejar uma raiva ali. Mas às vezes não vale a pena. Eu acho que as pessoas têm que refletir um pouco, se fosse com elas, né? Eu acho que o que incomoda no Rodrigo mesmo é o quanto ele é verdadeiro e se aceita e é feliz desse jeito. E as pessoas não estão felizes com elas mesmas, não conseguem ver os outros felizes. A gente sabe disso. E quando a pessoa está incomodando, é porque ela está indo no caminho certo. Aquilo que eles falavam, que ele era uma pessoa doida, uma pessoa maluca, uma pessoa que é esquizofrênico. Ele fala sozinho, entendeu? As pessoas comentam. E a gente, quem é amigo dele sabe que não tem nada a ver. Eu, muitas vezes, estou atrás ali da câmera, estou conversando com ele, ele está falando comigo ali. E ele fala, Théo, vamos falar que eu tava falando sozinho. E não, ele não tá sozinho. Ele tem a Sônia, ele tem a Nayara, que tá sempre com ele. Tem os amigos deles aqui de Balneário, que estão sempre conversando com ele, que estão sempre junto com ele. Que o caso do Rodrigo é muito peculiar, porque dos 25 episódios que eu já fiz do podcast Ali no Meme, eu nunca tinha encontrado alguém que tivesse ficado famoso na internet, que tivesse uma comunidade tão consolidada ao redor de desgostar de uma pessoa ou de falar mal de uma pessoa. Então, o que eu encontrei na investigação, quando eu fui atrás dessas pessoas, foram pessoas que são
completamente obcecadas, que ficam atrás dele o tempo inteiro, da vida dele, de cada movimento, de cada ato, para falar mal. E para expor isso na internet, não é que ela vai ver, não vai gostar do que viu, vai desgostar e vai seguir em frente, vai mudar de canal, sabe? Ah, liguei no SBT, não gostei do que tá, vou mudar para Record, vou mudar para Globo. Não! As pessoas ficam produzindo conteúdo em cima disso, elas ficam falando em cima disso e vão se criando pequenas comunidades e pessoas cujo contato é muito pautado em cima de falar mal, em cima de fazer futrica, em cima de falar, ah, não, viaja de ônibus, não viaja de avião, ai, não, é mentira que isso é um imóvel da família dele, isso é um estacionamento abandonado. E são até umas piras muito malucas de teoria da conspiração. E eu não consigo explicar isso. Hoje em dia eu não tenho repertório para explicar o porquê as pessoas gastam o tempo e o talento delas para fazer isso, assim, para fazer futrica de alguém. Mas eu desconfio que seja uma forma de fã, assim. É um hater que também é um fã, é um hater que também vai movimentar o ponteiro, é um hater que vai ver seu vídeo, é um hater que vai te seguir. Então, se isso não é bom para a pessoa, imagino que não seja bom para o Rodrigo, porque ninguém gosta de ficar sendo ofendido online. No fim, a internet é só um balcão entre duas pessoas, né? Tem uma pessoa de um lado falando e uma pessoa de outro lado ouvindo que estão falando dela. Então, imagino que isso não seja bom para ele e que não faça bem, mas ao mesmo tempo é um tipo de reconhecimento, né? Se você for olhar de fora, ainda mais para alguém que não está envolvido que nem, é uma forma de reconhecimento. É preocupante e é um sintoma de uma doença social? Eu acho que sim. Eu acho que a sociedade está doente. Essa é uma das manifestações, que é você gastar todo o seu tempo, dedicar todo o seu tempo, seu talento, seu esforço a odiar alguém. Assim, eu não vejo propósito racional para isso, mas acontece e precisa ser documentado. Assim, acho que por isso que a história do Rodrigo é tão interessante, eu fui atrás dela. Eu percebo que as pessoas, elas não vê o limite. Então elas passam do limite, né? Elas atravessam aquela linha que é, chega nesse limite e não dá mais. As pessoas, os haters não sabem disso, eles atravessam o limite. Muitas vezes eu, como amigo, já passei por isso. Teve momentos em que a gente estava viajando junto, que alguém me ligou sem se identificar e falou: olha, se afaste do Rodrigo, o Rodrigo não é uma boa companhia para você. Eu falava: mas qual o motivo dele não ser uma boa companhia? Não tem motivo, a pessoa estressada, não tem motivo, eu só quero que você se afaste, porque ele não é uma pessoa boa para você. Ou chegar e falar: ah, fulano não gosta do Rodrigo, um artista, por exemplo. Não gosta dele. De eu falar: mas com qual embasamento você está dizendo que fulano não gosta dele? Então, assim, as pessoas, elas tentaram muitas vezes afastar ele dos amigos, né, dos familiares, e também prejudicar nesse lance. Por quê? Porque se a pessoa ficava me incomodando, descobrir o número do meu celular, por que ele fazia isso? Para mim me afastar dele. Pra mim falar: ó, Rodrigo, não dá mais pra gente continuar sendo amigo, porque estão me incomodando, estão me ligando na minha casa, estão incomodando minha família por causa de você, então vamos acabar a amizade aqui. Eu acho que é difícil dizer o que provoca isso nas pessoas, se o Rodrigo provoca isso, consciente ou inconscientemente, porque é só uma pessoa fazendo a arte, sabe? Que seja ser sósia da Xuxa, que depois seja criar um programa de televisão, assim, eu não vejo como uma pessoa provocaria isso. Assim, eu acho que realmente é uma coisa inconsciente que pode passar por vários fatores. Assim, pode passar pelo fato dele usar roupas de mulher, pode passar pelo fato dele ser uma pessoa bem resolvida e que é um pouco combativa. Assim, algumas pessoas não respondem na internet, né? A internet tem meio essa regra de ouro que se você é famoso e reconhecido, você não pode responder alguém que fale mal de você. E ele, de novo, que nem a Anitta, Anitta é uma pessoa que responde, mas ele, que nem a Anitta, responde, e isso rompe um pouco esse acordo oculto da internet de que, ah, não, você pode falar mal de uma pessoa que é mais famosa que você, ela não vai poder responder. E acho que ele não assinou esse contrato, então talvez nesse aspecto isso joga um pouco de lenha na fogueira, né? Porque daí as pessoas ficam achando: ah, não, mas você é bocudo, ah, não, mas você é mal educado, mas você é ríspido, sendo que ele só está respondendo a um afronte de desconhecidos. Assim, as pessoas são lá desconhecidas, vão lá e ofendem e xingam e fazem essas loucuras, que é investigar se a pessoa anda de ônibus. Eu sinto até meio ridículo falando disso, mas se investigar se a pessoa anda de ônibus ou avião, e daí ele vai lá e responde, e depois as pessoas não sabem lidar com isso, assim, porque são pessoas que não veem a internet como um diálogo, veem a internet como um lixão. Assim, você joga o que você quer jogar e nada vai vir de volta pra você. Porque eles ligam na casa do Rodrigo, eles incomodam os parentes dele, eles incomodam a Nayara, que é uma pessoa que eu conheço há muito tempo, que eu gosto muito também, que é uma pessoa super reservada, ela não gosta de ficar aparecendo.
é uma pessoa extremamente inteligente, que adora ajudar ele, que gosta de trabalhar fora das câmeras, mas que eles ficam fazendo fake dela, que eles ficam incomodando e não estão nem aí, entendeu? Inventando várias calúnias, né? Então a gente percebe que o que, que é? Já passou desse limite. Desse limite que tem que chegar e parar. Porque dos outros artistas a gente percebe que eles chegam até certo limite. Pra ele parece que ultrapassa o limite. Parece que eles não cansam. Eu não sei qual que é o intuito, porque eles publicam que ele já morreu. E não é uma publicação, é várias publicações. Todos os amigos dele, tem vários amigos que ele conhece, que entendem de leis, advogados e tudo, que inclusive já conversaram com ele pra ele processar algumas pessoas que pegaram pesado demais. Mas que ele fala, não, deixa essas pessoas pra lá. Que ele, como eu falei, ele tem esse negócio nele, de bom coração, assim, que ele, meio que ingênuo, não liga muito. Não, deixa pra lá. Então ele é assim, entendeu? Ele não tá nem aí. A gente se preocupa mais do que ele. Porque nós, como os amigos, ficam pensando, meu Deus, esse povo é doido, esse povo é doido. Porque eles falam que ele é doido, mas a gente pensa, esse povo é doido. Então a gente fica mais preocupado com ele, com o bem-estar e com a cabeça dele. A gente vai pensando, meu Deus, será que ele não vai endoidar mesmo com tanta coisa ruim que as pessoas falam? Mas não, ele tá sempre rindo, ele acorda rindo, ele vai dormir rindo, ele tá sempre alegre, ele tá sempre feliz. E eu acho incrível como o Rodrigo conseguiu e consegue atingir tantos lugares, tantas pessoas vindo do Sul, sendo LGBT. E sem patrocínio, o Rodrigo já alcançou tanta coisa, já realizou tantos sonhos, a gente já viu ele na TV, por exemplo. E eu acho que isso se dá porque é o caminho dele, porque é verdadeiro. Eu acho que a grande resposta para tudo é essa verdade que o Rodrigo carrega. Por onde ele vai passando, as pessoas se hipnotizam, se conectam com o Rodrigo. O Rodrigo leva leveza, leva good vibes, é muito bom assistir o Rodrigo, e o mundo tá precisando muito disso. Então, eu acho que quando é o caminho da pessoa mesmo, não tem como não chegar. Eu acho que é por isso que ele alcança tanta gente, mesmo sem ser de uma grande emissora, por exemplo. A gente um dia tava lá na Rede Globo, esperando pra ir pro almoço, né, da Rede Globo, e a produtora do Zorro Total veio e falou, do nada, assim, ela nem sabia quem era ele. Né, ele tava lá como qualquer pessoa, na fila, esperando pra almoçar. E ela chegou e falou assim, gostei de você, quer vir trabalhar aqui no Zorra Total? E ele olhou pra ela, assim, ficou meio assim, né, falou, como assim trabalhar no Zorra Total? Aí ela mostrou um cartão, mostrou o crachá, falou que ela era produtora do Zorra Total, e que ela gostou demais, porque ele tava brincando com todo mundo na fila. Ele tava dando apelido pra todo mundo, porque ele tem uma mania de todas as pessoas ele acha parecido com algum artista. Então ele tem essa mania de dar nomes aos bois, digamos assim. Ele vê alguém, ele acha parecido, ele vai lá e começa a brincar com a pessoa. E o mais engraçado é que as pessoas gostam e vão no embalo, né? Ninguém se irrita com isso. E essa produtora do Zorro Total viu isso nele, já convidou para ir lá fazer um teste. Ele falou assim, mas como que é esse teste? Daí ela falou, não, você não é bem um teste, eu gostei de você. Eu quero que você vá já. Você vai só ter você vai só gravar e já vai começar. Porque praticamente nem é um teste. Porque é um convite, porque eu gostei demais de você. E ele falou, ah, então tá bom, eu te ligo. Nem deu muita bola pra mulher, então tá bom, eu te ligo, me dá o cartão aí. Aí a mulher deu o cartão, ele já virou as costas, começou a conversar comigo e com as outras pessoas. Ele nem deu moral pra mulher. E a mulher ficou olhando assim. Daqui a pouco lá no hotel comigo, eu falei, era a mulher do Zorra Total. E era uma produtora, ela tava te convidando pra trabalhar no Zorra Total, você tem noção disso? E aí conversa vai, conversa vem, e eu falei, não, eu quero saber a real, por que que você não deu moral pra mulher do Zorra Total? Porque é um trabalho na Rede Globo, todo mundo vai te ver. E ela te convidou, eu tava junto com você, eu percebi que ela tava querendo que você trabalhasse mesmo, ela achou você muito engraçado. Ele olhou pra mim e falou assim, tá bom, Théo, vou falar pra você. Eu fui chamado pra ir no programa da Eliana, eu fui chamado pra ir em vários programas. E se eu for pro Zorra Total, eu não vou poder ir no programa da Eliana. Eu adoro a Eliana. Eu sempre quis conhecer a Eliana. Eu sempre gostei do SBT. Então vou na Eliana. Deixa o Zorra Total pra lá. Eu quero ir pro SBT. Daí eu peguei. Ah, então tá bom, amigo. Agora, você sempre quis ser artista, Rodrigo? Sempre quis. Sempre gostei disso tudo. Uhum. Aliás, posso falar? Claro. Eu faço a Xuxa, gente, mas
Eu tô super emocionado hoje porque você também é uma referência pra mim. Que bom! Eu fazia todas... Não, de verdade. Fazia todas as experiências do dia com você, todas. Ah, é verdade. Tesoura sem ponta. Tesoura sem ponta, gente. Muito bem. Ô, Rodrigo Xuxa, e esse sucesso todo na internet? Quando que você postou teu primeiro vídeo? O mais engraçado de tudo isso é que onde a gente vai, ele... Com aquele jeito irreverente dele, ele chega nos locais e começa a brincar com todo mundo. Eu olho assim e falo, meu, será que ele já conhece esse povo aí que ele tá brincando tanto? Né? Fico meio assim, né? Mas aí ele começa. Esses dias a gente chegou num local e tinha um cara lá que era muito parecido com o Didi. E, ai, cara, quando eu lembro, ó, eu dou risada sozinho. Ele chegou no cara e falou, você é parente do Renato? Daí eu fiquei só olhando assim, né? Falei, nossa, será que ele conheceu alguém aqui, né? Daí o cara olhou bem pra cara dele e falou, que Renato? Daí ele olhou, o Aragão! Nossa, eu falei, meu Deus do céu. Ele não falou isso, cara. E aí eu comecei a conversar com o cara não se ofendeu em nenhum momento, o cara até deu umas risadinhas. Na hora de dar tchau pro cara, né, ele perguntou onde que era o local que a gente ia, que era, ele tava pedindo o endereço. Ele, então, tchau, Piscite! Eu falei, ai meu Deus do céu. Mas isso aí é sempre, onde a gente vai, ele faz uma dessas. Eu conheci o Rodrigo quando eu trabalhava numa produtora em Balneário Camboriú. E o Rodrigo foi apresentado pra gente como o novo cliente da produtora. Naquela época, o Rodrigo já estava despontando, aparecendo em vários programas de televisão, jornais, revistas. E eu fiquei muito feliz de poder trabalhar com o Rodrigo, porque a gente logo de cara se deu muito bem. A gente se conectou através desse universo da televisão, dos artistas. Então nós nos tornamos grandes amigos nessa época, porque tínhamos muito em comum e trabalhávamos muito bem juntos. Ele acabou me chamando para ser diretor do programa Meus Momentos e foi uma época muito divertida, porque o Rodrigo, aliás, é um gênio, assim. Eu sempre admirei o trabalho dele. Ele gravava de primeira, ele não errava. Os cortes que a gente tinha que fazer eram muito em questão, às vezes, de trocar uma câmera, trocar, né, refazer alguma coisa, uma luz. Coisas que o pessoal da televisão está acostumado a fazer. E dependendo do talento do apresentador, essas intervenções são cada vez menores. E foi o caso do Rodrigo. Então, trabalhar com ele foi muito legal, tanto pelo profissional quanto pelo lado artístico dele, que sempre brilhava muito na câmera e rendia muito. Era fácil trabalhar com o Rodrigo. Acho até engraçado quando eu escuto alguns comentários, pessoas falando que o Rodrigo maltrata a equipe ou alguma coisa do estilo, porque o Rodrigo sempre foi um amor de pessoa com todo mundo da produção, com as câmeras, comigo, o diretor, com o pessoal da produção. Então, eu fico abismado de onde que as pessoas tiram isso. Se em algum momento houve alguma falta de respeito, foi muito mais por parte da produtora onde a gente trabalhava do que propriamente do Rodrigo. Eu me lembro de um episódio onde, em detrimento de uma outra apresentadora que não gostava do Rodrigo, ele teve a sua entrada impedida na sede da produtora. E eu fiquei muito chateado com aquilo, porque sendo amigo do Rodrigo e vendo como ele trabalhava bem, como aquilo foi uma tremenda injustiça com ele, mas ele nunca deixou isso abalar ele de nenhuma forma, sempre de cabeça erguida, sempre em busca do seu sonho. Muita gente não sabe disso, mas a pessoa que me deu a primeira oportunidade da minha carreira foi o Rodrigo, porque ao final dos meus momentos ele entrou numa brincadeira que a gente criou lá, fez uma entrevista surpresa com ele, e ele levou ao ar, levou na esportiva, achou divertido, e a partir daí surgiram convites para eu fazer uma coluna num programa ao vivo, depois virei repórter, hoje tenho meu canal no YouTube de viagens, tudo isso graças ao Rodrigo, que me deu a primeira oportunidade, e eu sou muito grato. O Rodrigo é um menino doce, inteligente, carismático, difícil, né? Difícil não gostar do Rodrigo. E eu acho que quando a luz se apaga, pouca coisa do artista é diferente do ser humano. Porque o ser humano, Rodrigo, nasceu para brilhar.
dá gosto de ver um artista chegar a 20 anos de carreira, ainda mais com duas encarnações artísticas como o Rodrigo, né? Eu gosto muito de meme, eu gosto muito de fama de internet, e ele, pra mim, é um caso único de uma pessoa que conseguiu viralizar e ser meme com dois personagens completamente diferentes, que eram o Rodrigo Xuxa e agora o Rodrigo Apresentador, e isso, pra mim, mostra que é uma célula-tronco, assim, é uma pessoa que consegue mudar e quem sabe não vai viralizar com uma terceira persona artística, não vai viralizar com uma quarta. Acho que o futuro é promissor. Ai, a gente tá muito feliz de fazer parte do documentário de 20 anos de Rodrigo. Como eu já disse aqui, a gente consome muitos memes, a gente gosta, a gente vê aquilo naquilo, nosso entretenimento diário. Pra mim, o Rodrigo é um dos melhores e maiores memes do Brasil, pelo menos na comunidade LGBT, com, né? Certeza, assim, a gente vê como uma referência de meme, assim. Quando a gente pensa numa lista de top 10 memes do Brasil, o Rodrigo vem nessa lista pra mim, na minha cabeça. E não diria só de memes também. E como um exemplo de criação de conteúdo. Exatamente. Mesmo, assim. Por mais que as pessoas não levem a sério, né? A primeira vez que a gente viu o meme e tudo, a gente não entende. Quando a gente foi procurar e pesquisar, a gente viu o quão ele leva a sério o trabalho dele, assim. Pesquisa de pauta, é um cenário, é um look, é uma preocupação. A gente vê muito aquele programa que ele faz na casa dele, assim, também. Sim. Que é ali uma coisa mais intimista, que a gente enxerga aquilo na TV. E eu acho isso um máximo, assim, porque é realmente você não ter vergonha do que você é, você se vestir da forma como você quer se vestir e você passar a mensagem que você acredita pra passar pras pessoas, assim, sim, sabe? Então eu fiquei muito feliz com o convite do documentário. Muito, muito. Uma pessoa que não desistiu, né? Já tá aí há tanto tempo. Eu conheci na época do Rodrigo Xuxa, né? E toda essa evolução. E sair de um personagem ali, que eu sentia que ele era um personagem. Sair de um personagem pra ser ele mesmo. Não, agora eu sou o Rodrigo, o apresentador. Eu tenho meu programa, eu tenho meus looks, eu tenho as minhas ideias, eu quero gerar um entretenimento. Eu acho que isso é um exemplo pra qualquer um. Porque é isso do chegar num momento da sua vida que você pensa que não, vou desistir de tudo, não vou mais insistir num sonho meu. Foi uma coisa que a gente passou por um tempo e de repente, não vou desistir. Acho que resumindo, o Rodrigo, ele é um exemplo de que você pode criar sua própria oportunidade, sabe? Mesmo que você não tenha muita grana pra investir, dá pra você dar um jeito ali e fazer acontecer de alguma forma. Quem quer, faz. E o Rodrigo fez. Tudo bem? Olá, obrigado. Oi, gente. Tudo bom? Por aqui também, não, dá pra não. Tem uma novidade pra vocês e ele tá aí. Ai, mentira! Eu achei que fosse só a equipe. Vamos levar. Ai, mentira! Gente, adoro! Vamos conhecer o Rodrigo! Cadê? Olha ali. Não. Caramba! É isso, é isso, que perrengue! Caramba! Só hoje, justo hoje! Prazer! Tudo bem? Como você tá? Já chegou gravando? Olha, prazer! Estar aqui com você. A gente também. Tá tô sabendo! Mas você foi barrado! Olha, vocês sabem que todas as vezes que eu fui barrado, sempre foi pra dar certo. Eu fui barrado na porta da Globo, tipo, fui ver a Xuxa. Chique! Aí a Xuxa ficou sabendo, mandou me chamar lá fora. Olha, é sobre isso. Análises que vem pro bem. Pode entrar, gente. Tá parecendo o quê? Porque o meu sonho é que vocês falem mal de um look meu. Ai, amiga, mas vai falar mal do look? Ai, olha que chique. Não vou falar mal, não, gente. Né? Não dá pra falar mal da Eve. Né? Bi, você tá impecável também. Né? Gente, que maravilha estar aqui com vocês. Ai, a gente ficou muito feliz que deu certo. Que bom que deu certo, não, né? É. Então, a gente vai combinar uma coisa com você depois, então. Pra ver se rola, então. Pra ver se rola. Olha, calhou tudo pra você ver os perrengues. Mas vocês são muito fofos. Você é alto. Nossa. Eu achei que eu fosse menorzinho também. Eu achei também. Todo mundo fala, meu. Você tá muito alto. Você tá com saltinho. É bom, se bem que o saltinho é. Não, baixo. Mas ele não é tão alto, mas é que as pessoas me olham sempre com o celular. Então você tem aquele tamanho ali, né? Ai, amiga, a gente tava aqui falando, não sabia que você ia vir. É. Tivesse falado, tinha passado um perfume, poxa. Um cafezinho pra gente tomar. Olha, deu tudo errado. Passado um perfume, passado um café. Passado um perfume, um café. Perfume, café. Eu amo café. Tem um ali, ó. Faz de conta que a gente tá tomando. Pega, gente, pega. Olha, pega. Vazio. Tá vazio. Olha aqui, ó. Nem tem nada. Gente, olha só, eu vim aqui hoje realmente, e eu quis entrar agora, porque esse documentário eu tenho realmente chamado algumas pessoas que realmente
Algumas fizeram parte da minha vida, outras não fizeram, mas de uma certa forma apareceram na minha vida. E vocês dois apareceram num momento muito bacana, que é tipo de um ano pra cá, que é, as pessoas vêm falando, olha, o Diva falou de você, de tal, e eu vou olhar, e é sempre com muito carinho que vocês falam de amigo. Mim. Ai, amigo! E é aquela coisa que as pessoas falam pra mim sempre, você não abraça os memes. Não, eu abraço o meme, eu acho super divertido quando eu posso rir junto, né, daquela coisa. E como é aquele do Divas que inspiram, onde eu falo, Angélica, Sandy, Eliana, Paula Fernandes, Adriane Galisteu. O elenco do BBB, gente. É, o elenco do próximo BBB. Então essa coisa eu acho engraçado, e virou comercial, tudo. Walper, Chicken Duplo, Big King. Você cadastra o seu cartão. É muito simples, gente. E pronto, é só esperar. Agora que chegou... vem analisar comigo em detalhes esse rodeio duplo. Eu acho isso muito bacana, então acho que a gente poder rir junto é sobre isso, e eu acho que muito dessa exposição, dessa redescoberta de Rodrigo, que era Xuxa e agora é apresentador, deve-se a vocês. É por isso que eu tô aqui. Imagina, amigo, acho que o mérito é todo seu. Eu sempre falo pro Fih que nessa vida de criador de conteúdo a gente não consegue nada sozinho, sabe? Então, se de alguma forma a gente pôde levar algumas pessoas pra conhecer seu trabalho, fizeram isso pela gente também lá no começo. Uhum. E ainda continuam fazendo. Porque realmente, sozinho, você não vai muito longe, assim. Eu acho que sempre precisa de uma indicação, de uma collab, igual você tá fazendo agora, vindo aqui gravar com a gente. A gente também quer ter você no nosso canal. E eu acho que é isso, um ajuda o outro, sabe? Uhum. E o mais legal é a gente fazer isso com pessoas que a gente realmente gosta. Porque eu e o Fih, a gente sabe que profissionalmente falando, é importante a gente ter contato com muita gente. Mas quando a gente não gosta da pessoa, a gente... prefere evitar, porque a gente não vai se sentir bem pessoalmente com as pessoas, assim, sabe? Então quando você convidou, eu falei, nossa, é óbvio que a gente topa, porque é uma pessoa que tá ali no nosso... Não, e é sério, eu falei pra eles, olha, o menino vai gravar o depoimento de vocês, e outro dia a gente grava pro canal. Sim. E eles não sabiam realmente. Surpresa. Não sabia, coisa de apresentador, né? Ai, muito chique. Eu aprendi com o Gugu, gente. Chegar de surpresa. É, faltou ser de manhã com uma buzina. Acordando. Eu quero saber se vocês têm algum produto de Rodrigo, apresentador, vocês levam todos os produtos. A pita. Gente, olha, de verdade, brigadão, viu? Imagina, amigo, obrigado a gente pelo convite. Tem uma coisa que eu quero falar, que é muito legal. É que vocês são muito grandes, assim, grandes no melhor sentido da palavra, de serem realmente pessoas que têm uma visibilidade muito grande e um alcance muito grande. Quando eu, por exemplo, tive a ideia de chamar vocês, eu pensei, bom, claro que não, né? Mas não custa tentar. Imagina. Porque tem tanta gente que não tem, às vezes, nem o mínimo de visibilidade que vocês têm. Às vezes eu convido, não quer dar uma entrevista, a pessoa fala, não, olha pro meu canal, né? Aquela coisa... Tem tanta gente que fala não pro meu canal, que às vezes nem é tão... Não tem essa expressão toda que vocês têm. Tantos outros artistas maravilhosos que já me deram entrevista no canal, como a Joelma, por exemplo, que eu amo, a Mara. Gente, e os sonhos existem pra gente sonhar e realizar. Foi como eu falei no último programa. E ela tá aqui comigo. Joelma, meu amor. Obrigado. Eu não tenho nem palavra pra te agradecer por eu estar aqui. Todo mundo que tá me assistindo sabe o quanto eu sonhei com esse momento. Tô até tremendo de te entrevistar. Eu já disse que te amo hoje. Ai, ainda não, mas vou falar. Ai, que saudade que eu tava de você. Te amo. Eu também te amo. Olha, como é que é agora? Porque todo mundo fala de Mara Maravilha o tempo todo. Mara fez isso, Mara falou aquilo. Vocês agora estarem aqui no canal comigo nesse documentário, pra mim, é realmente maravilhoso. Obrigado. Imagina, no dia do meu aniversário. Oh, parabéns. Tinha até falado pra gente trazer um presentinho, se a gente soubesse ter alguém aqui. Pode ser essa boa. Só não dou porque eu tenho só ela. Mas ela é linda, é bem Xuxa, né? Ah, muito, bem Xuxa. Ó, bem apresentadora. E acho muito divertido. É, e legal também, né? Porque ele deve gostar um pouquinho daqui, de mim. Porque ele utiliza o Bom para o Moral como abertura do programa dele, que eu acho muito legal, esse do canal dele do YouTube, fazer entrevistas, fazer receitas, é bem diversificado, e é o que eu falo para ele sempre, corre atrás, mas sempre com profissionalismo, como ele sempre é, sendo honesto, humilde, leal, que ele vai chegar lá.
Então, parabéns pra você, Rô, pelos 20 anos de batalha. Você tem que se agitar, não se deixe esfriar. Deixe tudo pra depois, pense somente em nós dois. É bom para o moral, é bom para o moral. É bom para o moral, é bom para o moral. Não diga nada pra ninguém, mas é nesse vai e vem que a gente sabe como faz e sempre tá querendo mais. É bom para o moral, é bom para o moral. É bom para o moral, é bom para o moral. É bom, bom, é bom, bom. Conheceu o Rodrigo, o apresentador, e desde então a gente começou a acompanhar mais a vida e a rotina, os vídeos do Rodrigo. É, ele chamou a atenção porque na coletiva de fãs ali dos 25 anos, o Rodrigo tava ali, né? Com aquele colar bem grandão, assim, então chamou a atenção, né? Não tem como o Rodrigo não chamar a atenção. E a gente começou a acompanhar todos os vídeos dele, sobre mostrando as roupas, mostrando joia, mostrando coleção de CD, DVD, tudo, né? A gente começou a seguir no Instagram e... E se inscrever no canal. E o que a gente mais gosta dele é a verdade. Ele não tá nem aí se a pessoa gosta ou não. É ele. Ele fala. É daquele jeito. Ele fala o que ele mostra ele a vida dele, a rotina dele. E é o que nos faz gostar dele. Tanto que a gente teve o prazer de conhecer ele agora no show do CTN. E viramos aí grandes amigos. Ele sempre me respondeu, tipo, como eu trabalho de noite, então eu vejo os stories dele. E ele... vira as noites também, e tudo que ele posta, eu vou lá, eu curto, eu comento, eu respondo, e ele sempre me respondeu, sempre curtiu, me agradeceu. Ele é um querido, não tem uma palavra só pra falar dele, a gente são tem várias. Muita gente fala, né? Muita gente, tanto haters, tantas pessoas querendo mal dele, falando mal dele, e ele aí no CTN, né, a gente chamou ele, ele veio, cumprimentou a gente, eu falei, a gente se conhece, a gente se converse, te sigo, né? E aí ele, muito, muito amoroso, muito querido. A gente só tem que agradecer o carinho e a atenção que ele sempre tem com a gente. A nossa relação com ele no canal, acho que o que mais chama atenção, o que mais admiro nele é isso, as pessoas tacando o pau nele, xingando ele, ofendendo sem, que nem ele diz, sem a troco de nada. Esse é o Rodrigo apresentador. E ele tem aí milhares de inscritos, como diz, ele não faz programa de fofoca, ele não fala de ninguém, ele fala dele, né? E é isso que faz as pessoas gostar dele. Não tem, assim, né? Até tem um porquê, mas é isso daí, ele. Eu sou o Fernando, de Belo Horizonte. Eu não poderia deixar de estar aqui para parabenizar o Rodrigo pelos 20 anos de trajetória. Essa trajetória que ele divide com a gente, que admira o trabalho dele, esse sonho que ele compartilha com cada um. Eu sou fã de carteirinha e tive a oportunidade de me aproximar mais do Rô em algumas lives que fizemos juntos. Tenho aqui, ó, com muito orgulho, meu caderninho especial, autografado. Para poucos, né? Parabéns, Rodrigo. Continue brilhando. Oi, eu sou o Vinícius, de Sorocaba, interior de São Paulo, e eu assisto o Rodrigo Show porque eu amo os conteúdos, são um melhores que os outros, e eu gosto muito do Rodrigo porque ele é maravilhoso, carismático e simplesmente um dos melhores apresentadores do Brasil inteiro. Amo muito os conteúdos. Eu me chamo Lu Anderson e sou aqui do Rio Grande do Norte. Tá vendo esse vídeo aqui, ó? Foi o primeiro vídeo que eu assisti do Rodrigo, Expedição Pipa, que foi gravado aqui no meu estado. Parabéns, Rodrigo, pelos 20 anos de carreira.